Pôs 100 gramas de açúcar demerara aqui na panela. Vou deixar derreter quando tiver bem assim, tipo uma calda, né? Que derreteu o açúcar. Aí eu vou colocar esse leite condensado zero lactose e as bananas. Eu vou mostrar para você um docinho de banana. Pessoal, olha, coloquei duas bananas amassadas aqui, fiz aquela calda de açúcar, coloquei leite condensado, né? Virou um leite condensado mesmo, um creme de leite condensado com calda de açúcar. E aqui são duas bananas amassadas, pus uma colherzinha dessa de manteiga, nem não foi cheia, metade. E agora eu tô deixando desgrudado o fundo aqui, ó. E daí eu mostro pra vocês. Pessoal, olha como ficou o docinho. Tá vendo? Aí, ó. Olha aqui. É um docinho que você faz com a banana nanica, pode ser, né? Eu fiz com a banana nanica. Pode ser qualquer banana, acho que não tem problema. E o leite condensado, zero lactose, né? Faz aquela calda de açúcar, coloca o leite condensado, a banana e vai apurando. E uma colher de manteiga, gente. Isso aqui é um doce muito bom, viu? Vocês vão amar. Faça na casa de vocês, curta o canal, se inscreva, dê um joinha. Vale a pena fazer esse doce, tá bem? Muito obrigada, pessoal.